isso aí, galera. Mais um De Cara na TV no ar. E o programa de hoje tá com muito rock and roll. Agora a gente vai lá pra Fazenda Belo Horizonte, onde rolou uma festa do Estúdio Eleva, programa da Rádio Universidade FM. Não sai daí não, que hoje é muito rock and roll. Galera, De Cara na TV tá tendo a honra de mostrar pra vocês uma festa organizada pelo programa da Rádio Universidade, Estúdio Eleva. Esse programa, pra quem não conhece, toca bastante rock and roll, alternativo, surf music e um pouco de tudo, todas as novidades que rolam no mundo inteiro. E hoje uma coisa interessante que vai rolar nessa balada são essas duas bandas que vão tocar, a Pale Sunday e The Dead Rocks. As duas são conhecidas mais no exterior do que aqui no Brasil. E são bandas daqui da cidade, da região de Franca. Uma cidade é Jardinópolis, outra cidade São Carlos. São bastante conhecidas, as duas bandas vão fazer turnê na Europa, inclusive. E a gente não poderia estar de fora mostrando isso pra vocês. Então não sai daí não, que essa festa promete muita novidade, muita coisa nova. Valeu! Uma das bandas que vai estar fazendo som aqui na festinha, The Dead Rocks, beleza? Tudo massa. Em cima, cara. Tranquilo? E aí? Beleza massa. Pura, beleza pura. Ó, então, vamos falar a história, vocês são de São Carlos, é isso mesmo? A gente é de São Carlos. E o som, o tipo de som que vocês fazem? Surf music.
E aí, tô sabendo que vai sair um CDzinho novo aí pra galera. É, exatamente. Agora, no final, no meio de outubro, estamos saindo o nosso novo disco International Brazilian Surfs, com várias faixas, assim, composições próprias, versões de clássicos, música brasileira, várias misturas, assim. Música brasileira também tá no meio? Também, tem samba, caipira, tem de tudo também. Oh, interessante. E é a primeira vez que vocês estão aqui em Franca, galera? Primeira vez que o Dead Rocks vem a Franca. O Dead Rocks já tinha vindo a Ribeirão Preto, mas em Franca é a primeira vez que o Dead Rocks. Mas seja bem-vindo aí, né? Com certeza. Valeu. Ó, fiquei sabendo também que vocês vão fazer uma turnê na Europa aí. Como é que é essa história? Isso, a gente tá indo no meio de novembro, vai ficar um mês fazendo shows em vários países na Europa. É, são mais ou menos uns 25 shows, uns 5 ou 6 países. Que louco, hein? Tá fechando algumas datas. Algumas datas ainda não estão fechadas, mas logo mais já vai estar tudo certo. E como que rola uma história dessa? Na verdade, a gente recebeu um convite a partir do material que a gente enviou para alguns produtores lá. E aí a gente resolveu abraçar a ideia. Isso é um trabalho duro, mas ao mesmo tempo recompensante, porque vão ser muitos shows em muito pouco tempo. Porra, maneiríssimo. E como é que tá aqui na região, vocês acham? O rock, o surf music? É, o rock a gente tem uma filosofia já que o rock is dead, né? Então, sim, o rock a gente curte o surf e tal, nessa onda é surf. Uma filosofia surf, de equilíbrio do homem com a natureza. Eu gostaria que o Frank aqui falasse para a gente, né, que ele colocasse em público o manifesto, né, o manifesto da morte do rock, porque ele que é a melhor pessoa para falar sobre isso. Ô, cara, o programa tá... espaço tá aí, mano. Vontade. Certeza, o manifesto já existiu há muito tempo, o manifesto da morte do rock, já é um movimento que não foi o The Dead Rock, só foi o auge do movimento que a filosofia começou a se propagar mais, né? O movimento ideológico contra as ideias consumistas e do rock, né? E as pessoas se consomem no rock, as estrelas do rock são consumidas e mortas pelo rock. E aí a gente acha que o rock está morto. Então, eu acho que o problema acho que tá na mídia mesmo, né, cara? Que hoje na mídia tá difícil de ver uma banda de rock na mídia, na grande mídia, né? É, inclusive assim, o mais importante para se dizer dessa festa e da nossa participação aqui nessa festa é o lance do programa Estúdio Eleven que a galera tá fazendo aí, que é quase um ato de resistência, porque fazer rádio alternativa no Brasil hoje é uma coisa quase impossível. Eu mesmo já tive um programa de rádio em São Carlos, sei quanto que é difícil isso, e o programa deles tem uma boa amplitude até nacional, por eles transmitirem pela internet e tal. É um negócio bem legal divulgar as bandas tanto desconhecidas no Brasil, bandas brasileiras quanto bandas americanas e do resto do mundo. Assim. Pode crer que na região tem várias bandas, né, de rock, boa. Várias, tá... várias. Falta espaço, eu acredito, aqui na região pra galera tocar, né? Com certeza. Sim, tem várias bandas. Ó, galera, sucesso pra vocês. Valeu mesmo aí, boa viagem lá, bom show pra vocês, que vocês arrebentem e lembra de nós, né, quando voltar famosão aí. A gente agradece aí. De cara na TV tá aí. A aí de tá com vocês. Bom, eu que agradeço. Esse momento tão especial, cara. Bom show pra vocês aí, galera. É também é muito bom. Parabéns pra galera aí da Studio Eleven. 3 anos, feliz aniversário de muito rock and roll pra galera. É muito bom também voltar pela minha cidade natal aqui depois de 27 anos. Você é de Franca, velho? Sou de Franca, velho. Ah. E aí, você nasceu e saiu fora? Nasci e saí fora, mas coração ainda. Tá no rock aí agora. Valeu, velho. Sucessão pra vocês. Valeu. Bom, galera, tô com uma amiga minha aqui, uma das vozes da Rádio Universidade, né? E aí, Kézia, tudo bem? Tudo bem, Marcílio, é um prazer estar aqui com você, de cara na TV. De cara na TV. Muito legal prestigiar essa baladinha aqui hoje, acho que Franca tava precisando, assim, de rock and roll. Eu acho que a Universidade FM, junto com essas festas, com essas baladas, muita música legal, vem trazer isso pro pessoal de Franca, mais uma opção, né? Vamos ver se a gente consegue fazer um movimento alternativo aqui em Franca, porque falta, né? A galera é muito modismo aqui, você não acha, não? Muito, muito. Acho que a gente já tá fazendo, estamos começando aí devagar e cada dia que passa tá ficando melhor, o pessoal tá se conscientizando, largando a mão um pouquinho desse, só do popular, né? E aprendendo a curtir também o que é
que tem de bom, que não é tão comercial. Esse som que a gente está curtindo aqui agora, que é bem bacana também. E essa acho que é um pouco da proposta da rádio também, né? Levar um pouco de informação, de música boa, sem jabá, sem aquilo que é só imposto pela mídia, pelas rádios comerciais. Eu acho que esse que é o legal e é isso que o pessoal está curtindo tanto, né? Pode crer, eu queria que você falasse o que rola geral na rádio, porque tem gente que não sei, tem tempo de escutar ou não conhece. Fala geral, assim, porque são muitos programas legais. Muitos, muitos. Na verdade, a programação diária da rádio, a gente começa com MPB, que vai dar 5 da manhã ao meio-dia. Depois do meio-dia às 3, a gente entra com um pouco de flashback, um pop e tal. Aí às 3 eu entro com a hora do intervalo, que é um pop rock. A gente já começa a inserir um pouco de rock na programação. Às 6 horas da tarde, eu acho que é um horário bem bacana também, que o pessoal tá curtindo muito, que é o Clássicos do Rock, né? E aí vai, à noite rock and roll, entra os programas temáticos, tem programa de música clássica também, tem blues, programa jazz, de blues, jazz, rock alternativo que a galera curte, que é do programa dos meninos do Estúdio Eleven, que é a festa que a gente tá curtindo aqui hoje. Eu acho que é isso, o pessoal tem que sintonizar a Universidade FM 101.7, ouvir a hora do intervalo, que é muito bom também, né? Isso aí, galera, aí mais uma dica dos caras na TV. É isso aí. Valeu, sucessão. Até mais. Boa festa pra todo mundo. Eu fico super feliz de ver esse monte de gente aqui. Isso prova, cara, pelo menos pra mim, que tipo, Capital Inicial não é rock, entendeu? Rock é isso aqui. Rock é isso aqui. Rock são vocês, todo mundo que tá aqui, mano. Galera, a gente teve um som do Pensando. Pensando em trouxe CD. É importado, custa R$15. Só é. R$25, é importado, velho. R$25 e ganha um cartão postal. E tipo assim, são as últimas 10 cópias e depois você vai ter que importar. Ah, e vale a pena, então, só chegar nos caras e comprar. É, os caras são gente boa, pode ir. Pede um desconto, às vezes tá com R$23,90. Não, não, é herói. E agora aqui no palco da festa dos 3 anos do Estúdio Eleven, a gente orgulhosamente apresenta a banda The Dead Rocks, direto de São Carlos. Você não pode perder um show de qualidade. São várias opções de carros populares, nacionais, importados, utilitários e caminhonetes. Venha aproveitar e conhecer a melhor loja de multimarcas de Franca. ST Veículos Multimarcas. Avenida Ismael Alonso Alonso, 3723-9911. Leonora, a consumidora. Episódio de hoje, cuidado com os transgênicos. Transgênicos no Brasil. Milho transgênico importado está sendo vendido nos supermercados? Você sabe o que é um alimento transgênico? Não sei. Não. É, desconheço. Não tenho a menor ideia. Alimento transgênico é aquele feito em laboratório. Transgênico.
organismo que contém um ou mais genes transferidos artificialmente de outra espécie. Será que por trás dessa aparência inocente, essa pipoca esconde um passado transgênico? Olhando, ninguém diz. Dados nutricionais, onde tá... Ah, ingrediente. Esse pacote contém milho. Quem come milho de laboratório é cobaia. Os alimentos transgênicos são aqueles que sofreram algum tipo de alteração em laboratório, recebendo genes de outro ser vivo, animal ou vegetal. Ainda não foram realizadas pesquisas suficientes para verificar se o consumo de transgênicos é seguro. Por isso, não se arrisque. Todo consumidor tem o direito de saber se está consumindo um transgênico. Procure essa informação nos rótulos. Mas atenção, há produtos que contêm transgênicos e não informam isso na embalagem. Por isso, evite consumir produtos importados dos Estados Unidos, Canadá e Argentina, que contenham milho, soja e canola. Aqui no Brasil, o plantio de alimentos transgênicos é proibido. Se você tem dúvidas sobre os transgênicos ou sobre seus direitos em relação ao consumo de alimentos, não deixe de procurar informação. IDEC, www.idec.org.br 0 operadora 11 3874-2152. We'll be right back.
agora com um grande amigo meu aqui, companheiro de infância, Daniel Coimbra, Vugo Baguá. Tudo tranquilo? E aí, Maia, tudo certo? Tranquilo, tudo certo. Na festinha aí, né, curtindo o Surf Music. Novidade em Franca, né, cara? É, precisa ter mais iniciativa desse tipo, cara. Franca merece, comporta. Acho que é legal, totalmente legal, válido. Cara. E a bandinha tocando, The Dead Rocks. Porra, Surf Music, né, cara? Então, a gente tá aqui pra ficar fazendo conversa furada, não é? Vou dar o toque, o Baguá é o responsável da vinheta de abertura do programa. De cara na TV. E eles têm uma agência, explica melhor aí sua agência, Visualcom. É, na verdade é uma produtora multimídia, né? Focada em internet, desenvolvimento pra web, CD-ROM também, catálogo digital e tal. E estamos aí há 2 anos e meio, né? Trabalhando de uma forma diferenciada aí um pouco do que tem rolado no interior e tal. Mas procurando fazer um trabalho aí bem legal mesmo, uma coisa corporativa, com foco de desenvolvimento aí, que a gente acredita muito, uma coisa bem diferenciada mesmo. Pode crer. E os caras ganharam uns prêmios aí, andaram ganhando os prêmios aí, como é que é a história? Falou. Todo ano, a APP Ribeirão, que é a Associação dos Profissionais de Propaganda de Ribeirão, eles organizam um evento que para premiar os melhores trabalhos desenvolvidos tanto na área de áudio, que seria jingles, spots, né? Quanto na área de multimídia também, que já engloba site, CD-ROM, animação gráfica, né? Esse ano, pela primeira vez, a Visualcom entrou para participar. A gente entrou com 10 projetos inscritos. Desses 10, 8 foram finalistas. E desses 8, 3 foram premiados no evento. Olha lá. Só, cara. E foi muito bacana. A gente entrou. São 3 categorias principais, na verdade. A Visualcom entrou em 2 dessas 3. Numa categoria a gente pegou o primeiro e segundo lugar, que foi a categoria de CD-ROM. E na mais concorrida do evento, que é site institucional, onde entram os pesos pesados, aí pessoal de Campinas, Santos, Ribeirão, é uma galera aí já com muita estrada e muito tempo de produtora e tal, a gente teve a surpresa de ser o segundo lugar com o site da Euroshoes, um cliente nosso, e foi uma surpresa grande mesmo pra gente. A gente entrou pra ver qual que era do evento, a primeira vez e tal, e teve a sorte aí de tá levando, trouxemos um caneco aí. Massa, hein, cara? Enche ele de cerveja agora, Baguá? Ó, você sabe de outras agências aqui de Franca que participam? Então, outras história? Agências entraram também. Mas entra interior de São Paulo, assim, é muita gente mesmo. Foram 258 Mas projetos inscritos. É só interior de São Paulo ou não? É. E 258 projetos inscritos, assim, muita gente mesmo. Concorrida mesmo, mas muito concorrido. Mas de Franca, a gente premiado até hoje foi só a Visualcom. Os primeiros a serem premiados de Franca, legal, hein, cara? Representando aí a cidade, né? Grande Baguazeira. Encheu o canecão agora de show, saiu o rock'n'roll. Ô, Baguá, então fala pra galera aí o que você tá conhecendo, o trabalho, o site. Pô, isso é interessante. Legal, quem quiser saber mais a respeito é só acessar o site www.visualcom.com.br. E lá tem uma amostra legal, assim, os trabalhos mais recentes. O que a Visualcom faz ali, eu acho que pelo site dá pra ter uma noção bem legal mesmo, pra ter uma prévia muito legal do trabalho aí. Abertura do De Cara na TV tá lá ou não? Abertura do De Cara na TV tá lá, da vinheta do programa, e que inclusive foi premiada junto com a Visualcom, porque ela é parte efetiva do projeto que levou o primeiro lugar de melhor CD-ROM interativo de 2005. Ela, que é um, na verdade, é um CD de demonstração dos trabalhos da Visualcom, e um desses trabalhos que foi escolhido a dedo, assim, como um projeto especial, é a vinheta do De Cara na TV. E tá lá. Foi premiado por gente que, assim, entende do assunto mesmo, é muito sério, sabe? Pessoal de São Paulo, do Rio, e assim, pessoas que pegaram internet e pegaram essa praia de animação gráfica e tal,
quando ela estava começando a nascer mesmo, sabe? Dos anos 90, lá de trás. Então é um selo de qualidade mesmo, tem uma credibilidade. E pra gente é uma honra mesmo, assim. É uma honra pra nós, né, cara? Que tem uns caras aí, campeão desse festival, faz as aberturas do programinha pra gente. Ô, Guaziano, parabéns, velho. Parabéns pelo sucesso. Que cresça, né? Nós todos, juntos. Nós todos, muito sucesso. Sempre. Agora deixa de conversa, vamos lá. Rock and roll. Que não é todo dia que tem uma festinha dessa aqui em Franca, não. Aproveitar. Valeu, galera. É alguém que usa drogas. Encare esse problema de frente. Capoeira é uma dança, um jogo, que começou como luta. Vá jogar, vá dançar. Os grupos estão te esperando. Aumento das tarifas de energia elétrica leva a população pobre a recorrer a soluções que agravam o risco de incêndio. Os frequentes reajustes de tarifas estão deixando milhares de consumidores no escuro. Se você está tendo problemas para pagar a sua conta, saiba que você tem o direito de pedir o parcelamento e pode exigir que a concessionária verifique o medidor caso suspeite que está pagando demais. Para garantir os seus direitos, conte com o IDEC. Consumidor bem informado nunca é lesado. Roxinha, músico dos bons, né, cara? E aí, tudo bem? Tranquilo? Tudo certo. Então, tá descobrindo agora que você é daqui, né, cara? De Franca. A menos que se prove o contrário. Ih, mas faz uma cara já que você tá morando fora. É, não, é cerca de 9 anos, é. Enfim, mas eu sempre tô em Franca, assim. Enfim, sempre quando acontece coisas legais, como o que tá acontecendo aqui agora. Pode crer, tipo, você é amigo dos caras que estão tocando. The Ventures, né? Sou amigo do Dead Rocks. Enfim, a gente acabou de abrir um show pra eles há 2 semanas atrás em São Carlos. Por lá rola um projeto que chama Aumenta Que É Rock. Enfim, aí a gente chega lá pra aumentar porque é rock. E rock and roll, né? Então, o Roxinha tá lançando aí esse novo trabalho aqui. É, real. Enfim, é uma demonstração porque a gente vai tocar aqui o ano que vem. Numa festa do Studio Eleven também, né? A gente já trocou umas figurinhas aí com o pessoal e tal. Enfim, a próxima festa o pessoal já tá tudo fechado, mas pro ano que vem a gente tá por aqui. Pode ser? Claro que pode. Isso aí, antes de estar fazendo o showzinho aqui, vocês também vão estar fazendo no De Cara na Quinta lá, que é a festinha que organiza e tal. Isso, isso. No próximo dia 25 de novembro a gente vai abrir pra um
carinha meio estranho, mas muito legal, chamado Júpiter Maçã. Hoje, Júpiter Apple, né? 25, vocês estão convidados. 25 de novembro agora. A gente vai estar abrindo um show dele lá em Araraquara. Enfim, a gente vai mandar para vocês os contatinhos para que vocês apareçam lá. Claro. E aí, Rochinha, mas aí o que rola nesse CD seu novo? Então, a gente tá gravando um disco que vai sair mais ou menos em abril do ano que vem. E eu trouxe uma demo com algumas músicas que a gente gravou no quarto, né? Mas tá aí, tá com uma boa qualidade, dá pra ouvir e tal. Só pra vocês terem uma noção do que vai rolar por aqui. Enfim, o conceito é rock, mas não tem só rock. Tem umas pitadinhas de dance, algumas coisinhas assim. Tem um surf music. Tá ouvindo esse surf music? Mais ou menos, acho que dá pra captar. Tem alguma coisa disso ali e tal. É legal. Legal. É legal você tá falando de novo, mais ou menos, a época que você vai vir tocar aqui, pra galera já ficar ligado. Vem, tipo, começou a rolar alguma coisa. Porque ano que vem parece que tá longe, mas não. Tá quase. Quatro meses aí, meu, né? Tipo, é só uma logo questão. No comecinho, tipo, janeiro, assim, fevereiro. Não, digo, março, assim. A gente tá afim de vir pra lançar o CD, que vai sair mais ou menos em abril e tal, né? Enfim, aí já vem. E rock and roll. Total. Pô, velho, sucessão. Sucessão. Falou, Marcelo. Antes de rolar essa festa, a gente vai estar fazendo a história. Legal, legal. Pra divulgar o trabalho, pra festinha do Estúdio Léo, mas todas as festinhas estão sempre rolando demais. Tá. Então, ó, e aquilo que eu te falei em off. Vou estar aqui uma semana antes pra gente agilizar o backstage. Pode crer, a gente vai estar passando aí. Mais uma dica aí do De Cara na TV. Valeu. Muito bom. Aí galera, tô com meu amigo Marcão aqui, como vocês já viram, a banda de rock and roll tocou de terno. Agora eu tô aqui, a gente tá na festa de rock and roll. Tô com meu amigo Marcão que tá de terno. Qual é que é? Agora a nova moda do rock and roll é usar terno? Rock and roll não é moda, a gente usa terno porque o negócio é o seguinte, velho, vai vendo. Rock and roll é tudo menos desarrumado. Estamos chegando no fim da baladinha aqui. Baladinha não, hein? Baladona, né? Cansado, cansado, né? Cara, cansado, mas satisfeito, assim. Tipo, foi uma super festa aí, muita gente, né? E, pô, o pessoal saiu super satisfeito com a performance das bandas aí, tanto do Pale Sunday quanto do Dead Rocks, que... Não, pera aí, eu vou primeiro apresentar. Beleza, vamos primeiro apresentar, tudo bem? Beleza, como é que você chama mesmo? Marcia, ele, você... É, meu nome é Gustavo. Esse aqui é o AZ, né? AZ, Mark, tudo bem? Tranquilo? Tudo bom, Marcelinho? Nossa, aí fala. Bom demais, então. Hoje tá rolando aniversário de 3 anos que o programa que a galera faz na Rádio Universidade FM. Conta Estúdio essa história. É, a gente faz o Estúdio Eleva na Universidade FM, como você falou, há 3 anos aí a gente tá tocando novo rock, né? Que é o compromisso que a gente tem de tocar banda nova, banda independente, banda alternativa e... Enfim, cara. E pra coroar isso tudo, né, cara, esses 3 anos aí que a gente tá lá em atividade na rádio, a gente fez essa festa aí do Studio Eleven. Trouxemos 2 bandas, Pale Sunday de Jardinópolis, uma banda fenomenal, lança disco dos Estados Unidos, pela Matinê Records, e The Dead Rocks, que é de São Carlos, banda de surf music, que, tipo, apavorou aqui, né, deu pra perceber, né.
super performance, assim, muito legal. Então, cara, interessante a galera saber que essas bandas, igual você falou, já de Nova São Carlos, são conhecidas muito mais fora do Brasil do que aqui, ó. A gente tá 100 quilômetros da cidade. Como é que é? O que você acha do cenário do rock and roll em Franca? Tá difícil, né? Não, tá legal. Você vê, hoje, por exemplo, a gente conseguiu pegar duas bandas que são até então desconhecidas aqui pra galera de Franca e tudo, mas que uma, ela é da gravadora Matinee Records, que é da, dos Estados Unidos, e assim, eles recebem e-mails de tudo quanto é país, tipo, de Japão, a Europa inteira, ali, Estados Unidos em si, com certeza estarão nos funcionando por lá também. E a outra banda que a gente trouxe pra festa, que é o The Dead Rocks, que é de São Carlos, que muita gente também não conhece, tá indo agora no fim do mês pra Europa, fazer uma turnê e tal. Então eles vão passar pela França, Alemanha, Itália, Holanda, Bélgica. O que a gente tá fazendo? Tentando trazer pra Franca esse negócio dessas bandas que não estão tão conhecidas assim em Franca, mas lá fora tá bombando. Entendeu? Quem tá no movimento, né, cara? Conhece o... É, essa é a função do Studio Eleven, trazer pra galera de Franca, que ouve a Universidade FM e tudo, as bandas novas, bandas que são independentes, são do cenário nacional ou não, e que estão fazendo um trabalho muito bem feito. A gente trouxe pra festa do Studio Eleven pra comemorar esses 3 anos aí do aniversário. Pode crer, e fala aí pra galera que hora que passa o programão. Legal. Estúdio Eleva vai ao ar todas as quintas, às 22 horas, no 101.7, Universidade FM. Acho que todo mundo conhece aí, rádio bacana. E tipo, cara, posso agradecer a rádio aqui? Toda hora. Pô, porque é impressionante o apoio que, tipo, a pessoa aí do Mauri Gatti, sacou? Principalmente, que é um cara que apoia muito a gente, claro, da instituição Universidade de Franca. E, poxa, cara, tá o espaço pra gente tá colocando Franca no mapa, assim, de rock, sabe? Essa é a terceira festa que a gente faz. Na primeira festa a gente trouxe duas bandas, Ludovic e Lacarne, que são, tipo, duas bandas fenomenais de São Paulo. Na segunda festa a gente trouxe o Asterdon e o Food, que são de São Paulo também. E nessa festa a gente trouxe duas bandas do interior, sabe? E a gente vai fazer uma quarta festa e uma quinta festa, enfim. Ó, tomara, não, né, cara? Pô, parar, a festa hoje tava muito boa mesmo. E fala o site, né, do programa. Tem uma história do teu site, tem as músicas lá, não tem não? Tem. Assim, a gente tá construindo o site oficial. Mas você pode ouvir pelo site da Universidade FM, que é o www.universidadefm.com.br. Você clica ali e ouve toda quinta ao vivo e domingo às 18h rola a reprise. Você ouve online pelo seu computador. Tem também nossos fotologs, né, Izzy? Que a gente atualiza, assim, notícias que não vão pro ar no programa. Então, que é o fotolog.net/studio11. Você consegue adquirir todas as notícias aí do Studio Eleven e tal. Mas pra ouvir mesmo, é só entrar no site da Universidade FM, radiolifran.com.br, e quinta, 10 da noite, você ouve ao vivo ali e tal. Pode crer, ó, galera. Eu queria parabenizar aí pelo aniversário. Pô, e agradecer você, sucesso, né, Márcio? É feroz. De canal TV total. Pode ir bom. E a gente vai ficando aí nesse bloco. O próximo bloco tem mais balada, mais de cara na TV. E rock and roll! Yeah! A pintura, a modelagem e a escultura estão te esperando. Elas não têm pressa. Está garantido um caso de amor. Thank you.
Brasil tem um dos códigos de defesa do consumidor mais avançados do mundo. Mas para que seus direitos sejam respeitados, é preciso ter atitude. Se seu nome entrou indevidamente ou sem seu conhecimento no SPC, no Serasa ou cadastro similar, você tem direito à indenização por danos morais e materiais. Exija esta reparação e, caso não haja acordo, recorra à justiça. Tenha atitude. Saiba mais sobre seus direitos no site do IDEC, www.idec.org.br. Grande liquidação de neurônios. Aproveite! Comprando agora os nossos produtos, você se transformará num imbecil fumado, ou um idiota cheirado, ou mesmo um débil mental picado. Mande todo o seu dinheiro agora. Depois do seu pai, da sua mãe e de quem mais você conseguir. Não tem dinheiro para drogas? Que vergonha! Nós aceitamos toca-fitas, relógios, tênis. Use drogas. Você só não será um jumento perfeito, porque ninguém é perfeito. Seja burro. Use drogas. É isso aí, galera. De Cara na TV tá de volta. E agora eu gostaria de estar convidando você para fazer parte da nossa festinha. O De Cara na Quinta. Todas as quintas-feiras lá no Boate Cabaque. Ali, para quem não conhece, fica na Avenida Champagnat, um pouco acima do Picanha na Tábua. Não sai daí não, que agora a gente vai para lá. Aqui na nossa festinha no Cabaque, que todas as quintas-feiras a gente tá aqui. E agora eu vou falar com meu amigo Vim. E aí, tudo tranquilo? Tranquilo, beleza. Então o Vim vai dar um toque pra nós num barzinho que vai rolar, antigo Arpoador. Então o Arpoador dá pra voltar aí. A gente tá arrumando um lugar legal pra galera, assim, pra rolar um reggae, um MPB, assim, umas bandas. Dá oportunidade pra um monte de bandas de Franca, assim. Tá sem espaço, né, cara? O Franca tá muito fechado. Tá sem espaço, por isso a gente tá batalhando aqui na quinta pra colocar todo mundo pra tocar. Como é que é? Tá fraco mesmo o movimento alternativo aqui na cidade? Ah, tá fraco, porque tá muito bar comercial, assim, sim. É, bar diferente, rolando outro tipo de som. A galera tá voltando lugar pra isso, sim. O bar tá fechando, mas tá rolando. E aí vai rolar. Pode crer, o Arpoador vai abrir. Vai abrir, cara, com certeza. Galera, espera aí que vai vir um bar legal aí. Totalmente reestruturado, né? Nova cara aí. Pode crer,
tem uma previsão do tempo ou não? Ah, tipo uns 2 meses. Tá fechando um lugar, não vou falar ainda, porque tá em negociação. Mas o lugar é legal, fácil acesso pra todo mundo. Vai rolar demais. Isso aí, sucessão lá no Arpoador. Mais uma dica aí de cara na TV, galera. Me dá outro pra mim, o corpo precisa de algo vital. Fantasiado na festa? É, seria bom se viesse. A gente vai ter o concurso de fantasias, né? Vai ser super legal. Estamos escolhendo um grupo.
dia, né? Mas a questão de se divertir também vai ser super legal. Vem aí que vai ser bom. Que fala o dia aí pra galera. Dia 29 de outubro, aqui no Cabac. Fantasias com desconto na Varinha Mágica, na Presidente Vargas. Loja de fantasias lá. Vocês vão gostar. Pode crer. Valeu, velho. Associação, CDA, a gente tá aí. Obrigado. Cobrindo o evento. Mais uma dica aí do De Cara na TV. Oi, galera, agora eu vou falar com a Cintia aqui, tudo bem? Tudo bom. Tranquilo, Cintia é uma das cabeças aqui da casa do Cabac, que vai estar passando pra gente a programação da semana que vem, né? Claro, com vocês, amanhã, dia 30 do 9, sexta-feira, sexta eletrônica com DJ Luke DB e DJ Thiago Costa. Vai ser uma noite eletrônica, a primeira noite eletrônica. E logo no sábado, dia 1º, vai ter a Super Club. DJs, o Mark Studio Eleven, Daniel, o Stray e o Pesalácia, Marco Charles. Vai ser o Electro House Rock. Bom, e no domingo, a primeira tarde do pagode com o grupo Chamego, a partir das 18 horas. E logo na próxima semana, de novo com vocês, De Cara na Quinta, o pessoal da banda, essa noite maravilhosa aqui, já vamos para a terceira noite, na próxima quinta-feira. E no dia 7, Nação Digital com DJ Flip. No sábado, vamos ter a primeira matinê com uma DJ de 12 anos, que é a Camila França, e o DJ Flip. E logo após, às 0 horas, já está aberto com a Dance Night com DJ Chiarello. E no domingo, novamente o pagode com o grupo Chamego, às 18 horas. Pô, legal que vocês estão com a agenda aí bem, bem variada, né? Vários estilos. A gente está tentando de tudo para agradar a todos os gostos. E é bom também essa matinê, que a molecadinha não tem o que fazer, né? Não tem mesmo. Então todo mundo reclamando que não tem o que fazer. E a gente viu um horário legal aí pro público jovem, né? Agora tem, né? E essa DJ aí de 12 anos é de onde? Daqui de Franca? Não, ela é de Ribeirão Preto. Que legal, bom que tá trazendo atrações de fora. Com certeza. E se pegar, vai ter todo sábado um pessoal jovem. Galera até 18 anos, tá liberado no sábado das 7 da noite à meia-noite. Aí não pode vender cerveja, né, álcool pra ser melancia. Não, é geladeira trancada, vai. Pode ficar despreocupado que a geladeira vai estar fechada. Ó, mas vai ter leite, que suco, né? Vai ter tudo. Todinho. Não, é sem sacanagem, é legal nessa história. Legal. E a partir de que idade, quem entra? A partir dos 12 anos. A gente tá liberando porque o pessoal menor não tem o que fazer, então se eu liberar pra 14, os de 12 vão ficar chateados. Mas os de 30 também entram. Ah, entra, né? Vai ser só o quê? Que mesmo assim não pode beber álcool. Eu não posso abrir a geladeira pra ninguém. E tem que respeitar as meninadinhas, senão vai pra fora, não é? Com certeza. A segurança tá em cima aí, marcando o cerrado. Vai querer mandar aqui, quem manda vai ser a molecadinha. Com certeza, vai ser a noite da molecada. Sim. Tá certo, ó, beijão. Sucesso, tô torcendo pra dar certo. Sucesso pra vocês também. E obrigado mais uma vez por essa noite maravilhosa. Valeu. Tá? É isso aí, galera. O programa De Cara na TV vai ficando por aqui. E não percam o programa da semana que vem, que a gente vai mostrar o show realizado nesse sábado do Nando Reis, aqui no Castelinho, na Cidade de Franca. Au! Ah, e eu já ia me esquecendo. Se você quiser anunciar alguma coisa aqui na Nova TV, no nosso programa, ligue pra esse telefone aqui. E até a próxima, até semana que vem. Valeu. Como é, Hernando? É isso aí, galera. Boa noite. Mais um De Cara na TV tá no ar. Mais um De Cara na TV. Então, cara, eu queria avisar pra galera. Não, não vou avisar. Pera, começa a viajar. Pera, mano. Vou avisar. Pera. Esse que é o cara. E visual com, né? Vai de novo, vai de novo.
da-da-da.